Acho que a resposta simples seria olha para tudo, mas na minha experiência, eu tenho hoje duas funções que eu não tinha tanta clareza que estavam tão presentes e que tomavam tanto do meu tempo no meio deste tudo. A primeira, no caso do PayPal, uma empresa, uma instituição de pagamentos, emissora de moeda eletrônica, um dos pontos que eu acabo investindo muito meu tempo é em relação, a reguladores. Então, no meu caso, o Banco Central, tem um papel muito importante. Aí, quando a gente fala de regulador, um relacionamento com o mercado como um todo, bastante próximo, inclusive com os nossos concorrentes, e relacionamento com a imprensa, e outros canais de comunicação, como por exemplo vocês.